Durante a sessão plenária, foram apresentados projetos do deputado Franzé Silva, que institui no calendário do estado do Piauí o dia de conscientização da Síndrome de Edwards. Também foi apresentado o projeto da deputada Tereza Brito, do Partido Verde, que declara integrante do patrimônio cultural e material do estado do Piauí a Orquestra Sinfônica de Teresina. A parlamentar também falou de um outro projeto de sua autoria que foi apresentado, na qual pune empresas que maltratam animais. Nós temos trabalhado essa política de proteção e cuidado aos animais desde que eu entrei no parlamento ainda municipal. Eu sou protetora de animais, sou apaixonada pela causa e temos elaborado muitos projetos de leis buscando fortalecer a causa animal e também forçando o poder público a tomar algumas medidas. E agora essa lei, esse projeto que já foi aprovado na Comissão de Constituição e Justiça e também nessa casa, ele pune empresas que provoquem maus tratos a animais no estado do Piauí. E a punição ela pode chegar até a cassação do alvará de funcionamento. A deputada também propôs uma homenagem ao promotor de justiça, Eni Marcos Pontes. Dr. Eni Pontes, ele tem feito um grande trabalho no estado do Piauí, à frente da promotoria de justiça, principalmente na Grande Teresina e em Teresina, da defesa da saúde pública. Ele tem dialogado, ele tem inclusive judicializado para que o governo municipal, o governo estadual possa sim estar assumindo as suas responsabilidades no melhoramento da saúde pública no estado do Piauí. Então esse título de cidadão que nós apresentamos nessa casa, que foi aprovado por unanimidade de todos os deputados presentes, é um título mais do que merecido, é o reconhecimento dessa casa ao trabalho que ele vem desenvolvendo no estado do Piauí. Ainda na sessão plenária foram aprovados os nomes de Leonardo Silva Souza como presidente da Agespisa e Samuel Ribeiro Gonçalves para o cargo de diretor-geral da Agência de Regulação dos Serviços Públicos Delegados do estado do Piauí. Primeiramente quero agradecer o apoio, governadora Regina Souza, por ter escolhido meu nome para assumir esse cargo honroso, que é o diretor-presidente da Agespisa. Irei continuar apoiando o desenvolvimento na questão do abastecimento de água, na questão do esgotamento sanitário, como indo em busca de novas obras, novos investimentos para melhorar a situação de cada cidade. Dizer que é uma honra fazer parte da ser agora o diretor-presidente da Agespisa, não irá faltar dedicação, compromisso nessa nova gestão. Agradecer a todos os deputados que pela confiança de ter meu nome aprovado para comandar esse trabalho, que vai ser a continuidade, né, de um trabalho bastante produtivo pela antiga diretora, delegada Ana Melco, e agora é dar sequência. A nossa ordem, tanto do governo, é dar sequência ao trabalho anterior, que é justamente conseguir fiscalizar e regulamentar todos os serviços públicos prestados pelo Estado.